Fala aí, galerinha, beleza? Aqui quem fala é Lone Player e hoje eu tô aqui trazendo para vocês mais um vídeo da nossa série maravilhosa aqui de um bloco só no Minecraft aqui. Deu tudo isso aqui pra gente, olha só que bacana o jeito que eu tô. E galera, eu tô com uma capinha aqui, mano, olha que maravilha! Eu migrei minha conta, né, pra Microsoft e olha só minha capinha aqui, que maravilha! Topzera, não? Se você não assistiu meus últimos episódios, a playlist tá aí embaixo pra você assistir já desde o começo, então. Para esse vídeo aqui, vai direto pro meu primeiro, que daí você vai entender como eu cheguei tudo aqui. Ou se não, assiste esse e depois você assiste o primeiro, entendeu? Porque olha aqui o tanto de coisa que eu tenho. Olha isso aqui que eu fiz no meu último episódio. Galera, o bagulho tá insano. E o começo do vídeo aí vocês já viram, né? Eu ganhei papagaio, consegui um cavalo e também tem um pandinho aqui. Olha que bonito. Ai, que bonito. Ixi, eu caí aqui. Quase 2.000 blocos. E vamos ver. Tô na parte da jungle, né? Como vocês viram ali. E agora basicamente é assim, né? Vamos ver se eu consigo algum item aqui pra gente conseguir fazer outra farm, continuar os progressos, tá ligado? Eu sei que aqui vai vir Village, então a gente pode fazer uma farm de Village, talvez, né? Se vir, se a gente conseguir diamante, dá pra fazer uma mesa de encantamento. Conseguir. Na verdade, é melhor. É difícil, né? Tem que conseguir as obsidian. Fazer um portal pro Nether também, que é muito bom. É, lava, que daí dá pra fazer uma farm de pedregulho aqui. Mano, tem muita coisa que a gente tem que liberar, né? Vamos ver o que que vai dar. Uma bruxa. Nossa, que bruxinha. Esse jeito eu vou acabar morrendo envenenado. Aê, acabou o efeito. Meu Deus. Mano, vai quebrar tudo minha plantação. Ih, morreu. Matei ela. Oh, nem destruiu. Que bom. Bom, vamos matar essa outra bruxinha aí, então. Será que eu consigo dormir? Vamos dormir primeiro. A gente já acorda e já. Ah, agora eu tenho que te matar. Olha ela aqui. Nossa, ela é forte. Ó, aí sim, hein? Baú, carvão e a muda da selva. Da hora. E galera, também veio aqui essa madeirinha aqui da selva, né? Ali que eu. Nasce ali, né? Daí também veio o cacau, né? Que eu acho que veio no baú. Eu já plantei ali pra fazer uma farmzinha. Bom, a gente tem duas mudas aqui. Vamos deixar essas duas mudas aqui pra gente usar mais pra frente. Ó, mais tronco da selva. Galera, depois tudo de uma vez ali. Ó, redstone. Bagaça. Ó, mais papagaio. Que estouro. Caraca, eu tenho semente aqui. Aqui, ó. Um já é meu. Ó, vou ter aqui também. Isso aqui gosta de comer, hein? Aê. Ó, já subiu já no meu ombro. Aí, deixa eu colocar ele sentadinho aqui. Cadê o outro? Olha aqui. Aê, pousou no meu braço, filho. Que é assim. Que bonitinho, mano. Você é louco. Bom, deixa eu deixar ele aqui. Fica aqui, meu bom. Bora continuar. Ó, redstone, como eu tava falando, galera. Tem um monte de coisa. Ouro. Aí o quê? Essas paradinhas? Nossa. Diamante! Você é louco? Agora eu tô com 3 gemas, galera. Também fazendo uma picareta, ó. Aqui é essas paradas. Vamos jogar pra cá. Essa daqui foi do último upgrade de oceano. Agora a gente tá em jungle e tá aí. Ganhei até um ovo de golfinho, galera. Galera, outro diamante isso aqui, né? Agora não. Mano, a melhor parte é essa, quando vem diamante. Bom, vamos coletar aqui mais um diamante. Que maravilha! 4 diamantes, galera. Já dá pra gente fazer uma picareta. E com mais um a gente faz uma mesa de encantamento aqui pro negócio. Só que precisa das obsidian ainda, né? Passa de cada vez. Mas, olha que maravilha a situação que a gente já tá, galera. O negócio tá evoluindo. Esses bichos aí, eu não quero nem saber deles. Deixa essas onças correr. Ó, outro baú. Papel. Galera, deixa o like aí que esses vídeos aqui dá bastante trabalho pra mim tá fazendo, firmeza. Então, ajuda o Aloninho aí, galera. Ó, mais um diamante. Mais um diamante igual um like seu, hein? Olha que maravilha. 5 dimas, mano. Caraca, velho. Ah, não. Tá gostoso demais. Galera, deixa o like, por favor. Ó, um gelão. Vixe, agora ferrou-se. Deixa eu ver o que que eles são. Nossa, esses bichinhos pequenos é chato, hein? Nossa, vai matar. Achei o pior lugar pra brigar com eles. Olha aqui. Vai, vai, vai. Nossa, até a bruxa. Vem um cachorro. Nossa, que treta. Matou ela. Ai, que situação doida, né, galera? Mas beleza, vamos continuar aqui nossa mineração. Vamos pegar aqui, ó. Só coisa boa. Esponja, coral, sei lá. Bom, vamos fazer de novo aqui, né? Uma farm de lobos.
Multiplicar tudo essas vacas. Não dá nem pra se mexer aqui dentro direito. Continuar um pouquinho aqui, galera, até chegar ali em um baú aqui. Daí tá bom, eu paro, porque eu vou dar uma mexida aqui na ilha, mano. Vou matar um monte de bicho ali e procurar esses cachorros também, né? Preciso de mais dog, preciso de mais coisa. Já minerei 2.000 blocos, galera, olha que maravilha. Grande progresso que eu vou falar pra vocês. Ó, um cavalinho, ai que maravilha. Vem cá, meu parceiro. Chega aí, chega aí, chega aí. Vai ficar um do lado do outro aí. Diamante. Aê, apareceu e... chega, mano. Vamos fazer aqui as coisas que a gente precisa fazer aqui da ilha. Porque esse baúzinho aqui também tá de brincadeira, hein. Negócio musical. Os papagaios que devem gostar aqui de um som. Galera, deixa aí embaixo aí como multiplica esses papagaios aqui. Que eu vou ver se eu faço mais. Que é da hora papagaio. Fiquei com maior medo ali, mano. Ó, Fex matou o lobo. Ah, filho da mãe. Galera, multipliquei as vaquinhas, tá cheio, mano. Saca só, eu acho. Tem uns 150 bichinhos aqui dentro. O negócio tá insano. Ih, fiz até uma espada de ferro, fiz até outras coisas aqui, ó. Ó, os bichos tá até morrendo. Outra vaquinha nasceu e caiu até lá pra baixo já, ó. Cadê? Tinha uma vaca aqui, mano. Deixa eu ver se eu acho aqui. Olha ali, ó. As vacas já tá até nascendo lá embaixo. Outras estão morrendo apertada. E eu fiz isso aqui também, galera. Só fiz um lugarzinho só pra colocar aqui umas paradas da Mob Trap, né? Aumentei aqui os lugares, ó. Separei, tinha um monte de disco. Olha o nível que eu tô. Tô queimando aqui as armaduras de ouro, de ferro, entendeu? Deixa eu arrumar aqui também. Esse aqui fica alto pra caramba. E, nossa, a gente tem uma farmzinha legal ali. Ó, outra vaca, mano. Eu tenho que matar bastante ali dentro, galera. Nossa. Vamos passar o rodo aqui delas. Ó, vamos entrar aqui. Ó, toma. Tô usando essas vacas. Nossa, tem um monte de drop aqui no chão. Vamos coletar. Ó, tem essa ovelhinha aqui, vamos matar também. Mano, essas vacas aqui, ó, que tem cogumelo. Vamos tirar assim, ó. Tentar pegar os cogumelos. Massa, vem do vermelho, achei que vinha do... coisa também. É... o cogumelo marrom, tá ligado? Mas não vem. Separei também os baús aqui, galera. Nossa, deu uma arrumada legal aqui. Procriei os cachorros. Tem uma tropa de cachorro agora aqui. Tá ligado? Esse tempo que passou. E também aumentei um pouquinho aqui embaixo, galera. Porque eu fiz em off aí. Nem gravei, mano. Que eu queria relaxar um pouco. Nossa, assim tá ótimo, né, galera? Olha o tanto que deu aqui de item, ó. E ficou pouquinhas vacas. Tem mais uma aqui na beirada. Essa vaca aqui, você é louco. Faz tempo que ela tá aqui, hein. Galera, fiz um exército mesmo de cachorro aqui. Vamos aproveitar, já multiplicar mais um pouco aqui. Fazer mais um filhotinho. Aqui, ó. Já levantar mais um. Mais outro. Olha só o que eu fiz aqui embaixo, galera. Só um lugarzinho pra deixar a raposa aqui. Mas aqui vai ser um armazém de baú. Outra coisa, pensando, sei lá, mano, o que eu vou fazer aqui. Eu só aumentei um pouco aqui, fazer um quarto. Ficar minha cama ali, brincando, não sei. Aqui eu tava pensando em colocar um monte de baú também, né? Porque qualquer lugar é um bom armazém pra gente aqui, né? Ali colocar minha caminha, ficar de boa. E os papagaios, eu quero trazer os papagaios aqui pra baixo. Entendeu? É, eu precisava tirar essa raposa, na verdade, daqui. Essa raposinha aqui, nossa... faz nada. Bom, separei um pouquinho aqui de madeira, separei um pouquinho aqui das coisas da Mob Trap, só que tem mais coisa lá. Aqui não tem nada. Aqui tem umas coisinhas que eu tô separando dos blocos. Aqui tem alguns blocos, né? Lã, deixa eu guardar aqui. Aqui com, tem esses negócios aqui, ó. Tem uns couro também, ó. Então a gente tá com um pack 2 de couro. Aqui umas carne de vaca, olha só. Bastante. Tem mais couro, verdade. E os bifes de carneiro. Ó, tem mais bife cru. Caraca, então tem bastante. Eu vou, na verdade, separar isso aqui, né? De bicho, vou colocar aqui em cima. Quer ver? Que daí fica bem mais fácil. Ficar aqui, ó, já que tá vazio. Já joga aqui tudo uma vez. Fica bem mais bonito. E tá mais fácil de separar, né? Porque vai, o negócio de monstro enche rápido também. Muita coisa, mano. Tem muito item aqui agora no Minecraft. Deixa eu mostrar pra vocês, galera. Ó, tirei as coisas daqui, ó. Só tô algumas coisinhas. Aqui, arrumei, coloquei lá pra baixo, né? Tá algumas coisas lá. Aqui é do nosso último, que era de oceano. E agora a gente tá em jungle. E deixa eu arrumar ali os itens, né? Vamos separar agora tudo dos minérios, galera. Ó, aqui também não tem nada, nada. E deixa eu tirar aqui um pouco esse escudo. Ó, aqui tem isso aqui. Aqui tem essas paradas. E mais nada. Só tem um monte de baú. Só que os baús tá vindo um monte ali em cima. Eu já tô colocando já. Falar nisso, dá pra gente pegar esses daqui, ó. Cadê? Tem mais dois? A gente já coloca aqui embaixo também. Tá aumentando aqui o armazém de baú, galera. Sim, vai.
Da hora. A gente aqui tem o nosso mapinha bem da hora, olha só, galera. Tá sem aquilo ali gigante e sem a Mob Trap, olha só, mano. Nossa, daqui a pouco eu vou fazer o próximo mapa, o negócio vai atualizar e vai ficar muito louco. Então, galera, eu separei todos os itens aqui, os minérios. E tem 6 diamantes, bem da hora desse um bloco aqui, que dropou, né? Que maravilha. Em cima não tem meu baú, só tem isso aqui, que vai ser agora os itens que eu vou colocar desse um bloco aqui. E aqui eu tô mudando tudo, galera. Tô reformando a ilha, tô mexendo mais, tá ficando bem bacana. Tô adorando e a tropa de cachorro vai aumentar, fi. Também eu plantei agora um pinheiro gigante ali pra transformar a terra em podzol. E eu fiz tentei fazer um negócio de ilha aqui. Coloquei essas algas aqui também. E um pepino do mar que eu ganhei ali no negócio, né? Só que eu não consegui multiplicar não, não consegui farmar não. Preciso ver como fazer uma farm de pepino do mar. E galera, tô vivendo aqui, tô jogando. E, bom, quem quer os próximos episódios, sabe quanto antes, deixa muito like aí. O vídeo foi esse, galera. Olha só, vou terminar o vídeo com um papagaio aqui no braço dele. É isso aí. E o vídeo foi esse, galera. Espero que vocês tenham gostado. Ai, meu filho, volta aqui pro meu braço. E galera, o vídeo foi esse, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, compartilha, playlist aí na descrição. E galera, se inscreve aí embaixo no canal pra estar ajudando o Alone. É de graça. E é nóis, galera. Um beijo no coração, um forte abraço e fui. Tchau.